Aí, turminha, tudo bem? Ó, já vem fazendo merchan, né? Então, vamos falar de novo aí. De novo, não. Pela segunda vez eu fiz uma NIPA, né? Deu vontade de fazer lá pro final do ano. Falei, velho, preciso fazer umas brejas pra levar lá pro interior. Pra minha mulher, pros meus cunhados, pra mim, né? Aí, como a turma lá não é muito fã de NIPA, falei, ah, não vou fazer uma IPA só pra mim, né, cara? Vou fazer uma NEIPA, né? Porque, cara, faz um ano que eu fiz a outra. Eu fiz no final do ano também. Até eu tava dando uma olhada no outro vídeo que eu fiz, o Rafael veio pra cá, o Libar e tal. Falei, porra, já faz um ano, velho. Bom, resumindo da história, eu resolvi fazer uma de novo, repetir a mesma fórmula. Para ver se eu corrigi alguns dos problemas que eu encontrei quando eu fiz a outra. Mas no meio do caminho teve uma mudança meio inesperada, mas que para mim fez toda a diferença. Foi uma mudança que veio para melhor, que foi o lúpulo. Eu não usei o Galaxy, né, da outra vez no dry hop, e dessa vez o cara lá do brew shop não tinha o Galaxy, o Citra, ele tinha o Galaxy. Então eu falei, ah, vou de Galaxy mesmo, vamos ver como é que vai ficar. Cara, ficou muito melhor. Ficou muito melhor. E assim, outra coisa que eu acho que ajudou bastante no resultado é que eu usei os lúpulos da Bartas, né? Lúpulos novinhos. O outro que eu tinha usado era o da Eureka, que, sei lá, não tava com o mesmo nível de qualidade. Dessa vez ficou top. Também peguei e usei o Maris Otter. Assim, dessa vez eu falei assim, cara, eu vou fazer uma breja foda e vou usar os ingredientes foda. Então foi o que eu fiz. Dá uma olhada aqui nesse vídeo, assiste ele pelo menos até a parte que eu explico sobre os detalhes importantes da mosturação, da conceituação de como fazer a neipa, o que é importante, porque assim, é uma cerveja cara de fazer. Bastante, cara. Então você não pode errar. Não é uma cerveja agradável de errar, cara. Se você errar, você tá fudido. Você vê, ó, eu comecei a fazer cerveja em 2015. Essa é a segunda vez que eu faço uma NEIPA. Fiz uma ano passado, ano retrasado, né, 2019, e fiz agora em 2020. Mas eu também não fiz porque eu não tive vontade de fazer, não é porque também é um bicho de sete cabeças. É bem complicado de fazer porque tem que ser muito bem executado, né? Principalmente a parte de lupulagem, a parte de dry hop, porque é uma cerveja que pode oxidar, dada a carga de lúpulos que você coloca no processo depois da fervura, né? Então toda vez que você abre o balde, você coloca lúpulo lá, vai um pouco de oxigênio junto com o lúpulo, quando você fecha o balde, quando você... Então assim, sempre que você está abrindo e fechando, você tem chance de oxidar. Mas no caso da Neipa, você coloca uma carga gigante de lúpulo lá dentro. Já vai um oxigêniozinho ali no meio, faz mexer, não tem jeito, né? Então há um risco de você oxidar. Há um risco de você perder a mão no IBU, há um risco de você perder a mão na fermentação. Então, tenham muito cuidado para fazer, mas eu vou dizer uma coisa para vocês. Essa receita, exceto por um possível amargor que eu achei ainda acima do que eu queria, né? Não é que tá amarga, mas eu queria um pouquinho menos, cara. Talvez seja preciosismo, mas não interessa. É o preciosismo meu, né? Ela tá para mim a perfeição, assim, tá praticamente a perfeição. Modéstia à parte. Minha mulher não gosta que eu falo modéstia à parte, mas é verdade, velho. Posso fazer o quê? Eu já tomei dezenas de rótulos de Neipa e, sem falsa modéstia, esse que eu fiz aqui não perde para ninguém. Latinha que eu pago 45 conto, 50 conto. Cara, eu não sei quanto custou a minha, preciso fazer a conta também, que pode estar bem mais caro que isso aí. Mas eu fiz para mim, né? Então dá uma olhada lá no card que eu mostrei para vocês, porque ali tem bastante informação relevante para conceituar a receita. O que você tem que fazer, a água, né? Tem que privilegiar os cloretos. Diferentemente do que você espera para uma IPA, aqui a gente privilegia os cloretos para ajudar na turbidez, para ajudar no perfil sensorial que a gente quer, que não é um perfil de amargor, é um perfil mais do aroma, né? O corpo dela,
Esse aqui para mim ficou perfeito nessa linha aqui. O corpo tem que ser médio para baixo, sabe? Não pode ser seca, também não pode ser maltada. Tem que ser um corpo equilibradinho ali. Pro dulçor, né? Tá equilibrado com pouquíssimo de amargor que tem. Então, assim, dá uma olhada aí. Dá uma olhada e tenta repetir, mas com muito critério. Se você fizer com critério, você vai ter um bom resultado. Tem que ter paciência, ok? Use os melhores ingredientes que você puder comprar. Dessa vez eu senti muita diferença no malte e nos lúpulos. A levedura eu já uso a top, cara, que é aquela 10-13 da Estilab. A levedura dá um perfil para essa cerveja. A Vermont da Estilab dá um perfil, cara, que vocês não têm ideia. Vocês não têm ideia. O aroma, a turbidez, né? Vale muito a pena usar os ingredientes certos nesse estilo. Então, já aproveitando, dê o seu like aqui no vídeo, inscreva-se no canal, compartilhe, faz essa porra toda, você já sabe. E vem cá e deixa seu comentário, que é muito legal a gente ficar trocando experiência, beleza? Valeu, obrigadão, meu. Abraços. Bom dia. Tô aqui para fazer a nossa famosa NIP, famosa. A segunda edição da NIP, vou manter a mesma fórmula, tá? Vou trocar o lucro, mas aí vai chegar o lucro. Então, vai ser do mesmo jeito. Vamos ver se vai ficar tão boa quanto a primeira. Vamos lá, como na outra vez. 10 litrinho, 30 litros aqui. Estou moendo os maltes ali, já moí o trigo. Agora vou começar os outros. Meu craft beer. É, foi dado um trato lá pelo mestre Aquino. A telinha foi pro saco, coloquei outro, fiz uma gambiarra. Vamos ver se vai funcionar hoje, porque se não funcionar, I'm fucker. Shit happens, né? Always, all the time. Olha aí, ó. A bancada aqui do gambiarreiro. Ai, pra variar, eu tinha esquecido de verificar o meu sensor de temperatura que tinha dado pau. Era o cabo. Eu até abri outro sensor aqui, que o mestre aqui mandou pra mim. Mas não era o sensor, ainda não era o cabo. Mas assim, 3 horas de trânsito. Agora é 11h20, vou começar a moer os maltes agora, já moei só o trigo, a água comecei a esquentar ali, depois eu limpo essa bagunça aqui, né? Pitou aqui, vamos deitar os maltes, como dizem os piar. Tá ótimo. E ali tá chegando na beta 62. Já vai começar a gelatinizar, ó, começa a prejudicar a recirculação, mas é normal. Daqui a pouco ela vai. Solão tá bonito. Olha aí, ó. Do nível do velhinho. Solão tá bonito. Hoje tá bom pra fazer a breja. Olha aí, coisa linda, ó. Tá rodando. Bacana. Olha lá, ó. A veinha lá dentro. Tá show. Olha que interessante, ó. Com 20 minutos aqui de circulação, aí começou a circular melhor. Já gelatinizou, já começou a circular melhor. Tava nessa altura aqui, onde tá essa sujeira aqui do meu dedo aqui, ó. Aí agora eu tive até que aumentar a vazão da bomba. É. Interesting. Olha como é que tá clarificando esse trem. Mas não é pra ficar clarinho não, né, meu? Tem que ficar turvona, porque é nossa juice. Nossa juice. Né? Ó. 100% convertido. Já tá indo pro mashout aqui, criança. Eu já tinha botado o rabo quente aqui. Já está aquecida a água para lavar, são 10 litrinhos. Nós vamos lavar. Vamos tocar o pau, separar os lúpulos e meter a fervura nessa criança aí. Aí, ó. Fim do mashout. Agora vamos remover os maltes, tá? Lavá-los. E agora é hora que o fio chora e a mãe não vê, né?
sabe que eu tô pensando em fazer outra hoje, hein? Tô achando que acabando esse aqui eu vou fazer stout, hein? Sei não. Olha a papa, velho. Meu pai do céu. Uma papa só. Agora vamos deixar ferver ali. As adições de lúpulo só tardias. Só nos 15, 5, 0 e nos 80 graus. Então, agora dá pra relaxar. Pensar até em tomar uma, né? Só que como eu vou fazer outra hoje, eu acho que vou fazer outra hoje. Então, vocês vão beber agora, nós estamos depois, vamos chegar até o final, né? É, ó, a bichinha tá fervendo. Eu baixei a potência da resistência pra 50%, mesmo assim tá nervoso, cara. Olha. Vê se eu abaixo mais rápido. Essas coisas é uma merda, né? Tá esquecendo do açúcar já. Colocando só 400 gramas. Colocando 500 contando que tá na receita, porque achando que a fervura tá meio nervosa aqui. Não quero que esse trem fique muito ao fogo, pra não ser aqui. Vamos tirar 100 gramas aqui. Os 30 litros. Beleza. Vamos lá, ó. 15 minutinhos. Tá ali. É. Mosaico, cascade, chinook. 10 de cada. Na verdade, tem um pouco mais do cascade. E acho que é do mosaico. Passo na minha conta ali. Daí eu não vou ficar tirando, né? Foda-se. É Neipa. É pra nós. Ó, apitou. 5 minutos finais. Mais 30 gramas. 10 de chinook, 10 de casquete, 10 de mosaic. Então aqui já são 60. 60 graminhas. Dessas maravilhas. Vamos esperar aqui o bichinho agora. Agora no zero tem mais 640. Vou preparar porque agora o trem é rápido. Fim da fervura. Vou abrir lá a água para esfriar. Já estou separado aqui 40, 20 de chinook e 20 de mosaic. Quando chegar aí nos 80 graus, eu solto o bicho por lá. E a água assim não vai passar muito bem. Estamos fazendo a transferência. Aí, ó. Lúpulo pra caralho, fica trovona, né? Eu não deixei decantar muito, porque eu vou fazer outra breja ainda hoje, velho. Você entendeu? Então, eu quero dar uma acelerada. Beleza? Aí, ó, como eu fiz tudo em paralelo, já apitou aqui, eu já vou colocar os grãos. Porque tá na hora, né? Fazer a pretinha. Não é reclamar lá no final do ano que não tem cerveja preta pra ela. Ó, hoje é quarta-feira. É quarto dia de fermentação. Então eu vou jogar 100 gramas de mosaic. Vai até a última gota. Mosaicão, 100 gramas, não é porra nenhuma. 100 gramas não, ele foi 50. 50 de Galaxy. Não fica nem um pellet aqui dentro, né? Sai tudo. 50 de Galaxy. Mais 50 de Mosaic. Mais 50 de Galaxy. Leva meu dinheiro. Leva todo meu dinheiro. Aí, então é o seguinte, vou fechar. Tá sem luz aqui, né? Estragou a lâmpada. Eu vou fechar e aí, sexta-feira à noite, eu removo esse daqui. Ponho outra dose de 100 de cada um. Domingo à noite eu tiro e cold crash. Vou fechar aqui agora pra não oxidar. Bom dia! Sábado de manhã, 9 horas. Eu vim fazer o segundo dry hop, esqueci de filmar, que absurdo. Mas já fiz, tá aqui, ó.
mais 100 gramas de Mosaic, mais 100 gramas de Galaxy, ok? Vou ficar pobre. Esse aqui é o que restou da outra, ó. Olha aí. Chique, né? Aí, cara, é assim, mano. Eu tirei a Eugênia. Eu ia tirar ontem à noite essa cerveja daqui. Eu ia fazer esse daqui. Esse aqui ontem à noite, fiquei com preguiça. Falei, ah, vou deixar mais um dia. Ah, então ficou 2 dias e meio. Mais ou menos. Coloquei de noite na quarta. Então ficou quinta, sexta e hoje de manhã. Como desceu muito, eu resolvi colocar na geladeira. Então, setei ali para 10 graus. Meti os do outro lado. Esse para essa atenuação, porque eu sei lá se está continuando ainda, né? Porque como eu coloco o bag agora, o ar vaza devagarzinho, então não dá para saber. É, então ali com os 10 graus ele vai extrair mais a frio e mata a fermentação. Beleza? Infelizmente eu não gravei. Mas eu fiz a mesma coisa, troquei o bag, tirei esse bag aqui, coloquei o outro novo lá, meti os lúpulos e boa. Com cuidado para não oxidar, que esse é o grande problema nessa etapa, né? Ó, terça-feira, 2 horas da tarde, tirei o bagzinho de dry hop, tá aqui, aqueles 200 gramas de Mosaic, 200 gramas de Galaxy, deixei ali, já tirei as frutas da Sour também, ali ó, as frutinhas da Sour, e agora eu vou baixar um pouquinho a temperatura da Sour para transferir de bode para ver se eu consigo dar uma limpada, beleza? Bom, depois de um longo e tenebroso inverno, nós vamos fazer aqui o review da nossa maravilhosa Neipa. Antes que acabe, né? Porque tá vindo um ipeiro aqui e o cara vai acabar com a minha breja, velho. Eu já falei pra ele que ele vai ter que deixar um dinheiro aqui antes de ir embora. Senão não vai beber. A torneirinha tá meio zoada. Olha a espuma. Olha que coisa mais linda. Essa torneira tá meio estranha. Aí. Ah, caras. Vocês não têm ideia de como é que tá isso aqui, velho. Fellows, vocês não têm ideia de como tá isso aqui, irmão. Eu não tô conseguindo tirar o zoom da câmera, pera aí, deixa eu ver se eu consigo tirar. Não consegui tirar o zoom, então foda-se. Ó. O aroma tá simplesmente fantástico, cara. Fruta amarela. Um pouco de cítrico. A cor, não tem nem o que falar. Ó a turbidez. Isso é Vermont. O Vermont da Estilab faz mágica com esse estilo aqui, cara. Faz mágica. Muito dessa pegada aqui, desse frutado, é da Vermont, tá? Cara, quando a gente faz cagada, a gente tem que reconhecer que faz cagada. Eu já falei um monte de vezes pra vocês que vocês já viram jogar cerveja fora, já viu um monte de merda que eu fiz e a gente tem que mostrar mesmo. Agora, quando o trem fica bom, filho, a gente tem que falar também. Eu vou te dizer, tomei poucas neipas comerciais com a qualidade dessa aqui, cara. Ela ainda, na minha opinião, já falei isso para os meus amigos que já tomaram ela, cara, o aroma tá fantástico, mas na minha opinião, ela passou um pouquinho do amargor ainda. Ela ficou um pouquinho amarga, talvez porque a carga de lúpulo é muito alta no final e eu posso ter demorado um pouquinho mais para resfriar. Na próxima eu vou corrigir isso jogando o lúpulo um pouquinho mais pra frente ainda, perto do final da fervura, mais pro final. Talvez tudo no flame out, porque às vezes demora mais pra resfriar do que você espera, né? E acima de 80 vai isomerizando, abaixo de 80 isomeriza um pouco também. Cara, vocês não têm ideia, velho. Vocês não têm ideia. O aroma fantástico, olha a retenção de espuma. Essa cerveja é... sem dúvida, assim, talvez a melhor cerveja que eu já fiz. A melhor mesmo foi a Bohemian Pilsner. Mas essa daqui, eu vou te dizer que, assim, é o que eu tô dizendo.
ela tá muito boa, mas para ela ficar, na minha opinião, na minha modestíssima opinião, perfeita, eu precisaria ter deixado ela um tequinho menos amarga. Ela não tá fora do estilo. Mas sabe quando você quer só aquela sensação aveludada, aquele aveludado? Ela tem uma pegadinha de lúpulo, de amargor ainda. E eu não tava buscando isso, entendeu? Eu adorei e tal, mas não é isso que eu queria. Eu queria uma juiçona mesmo. Fora isso, meu irmão, olha isso aqui, ó. Corpo médio. Médio não. Médio pra baixo, né? Quase seco, mas ela ainda tem consistência na boca. O açúcar ajuda a secar um pouco. Turbidez sem comentário, cor sem comentário. Retenção de espuma, olha a formação da espuma. Formação e retenção. Muito cuidado na hora de fazer o dry roll para evitar oxidação. E assim, tá jovem, né? Essa cerveja, nós estamos na segunda semana de janeiro. Ela ficou pronta na semana do dia 20 de dezembro, uma semana antes do Natal. Então assim, tá relativamente jovem. Então tem que acabar esse mês, hein? Senão daí vai perdendo um pouco do encanto. Mas tá sensacional, caras. Recomendo 100%. Mas sigam as dicas aí do início do canal, tá? Porque pra fazer isso aqui tem que ter um certo cuidado. É uma cerveja cara, muito cara. Então tem que fazer bem feito, senão a decepção vem. Obrigadão. Repitam aí, ó. Um abraço.